A segunda semana de julho começou com apreensões de armas. Em Manhumirim, a polícia militar prendeu um homem e apreendeu duas armas de fogo. Em Itamarandiba, até um colete balístico estava em mãos erradas. O primeiro caso aconteceu na noite de segunda-feira, no centro da cidade de Manhumirim. Um desentendimento comercial quase termina em morte... Um homem de 38 anos foi preso com dois revólveres, um calibre 38 e outro 32, ambos com seis munições. O boletim de ocorrência revela que, insatisfeito com o atendimento do dono de um bar, ele proferiu palavras de xingamento e o ameaçou com a arma de fogo. O outro caso foi na tarde de terça-feira. A Polícia Militar, em Itamarandiba, localizou uma motocicleta abandonada no meio de um matagal, na rodovia MGC 451. Dois indivíduos suspeitos chegaram em outra motocicleta e, ao perceber a presença da polícia, fugiram. Mas o adolescente foi alcançado e, com ele, a PM apreendeu uma pistola 9mm e um revólver calibre 38. 35 munições e um colete balístico.